Fala pessoal, eu sou a Ravena. Então, como vocês viram aí na introdução do vídeo, a caixa do headset, o Astro A10, ela foi enviada tipo assim, totalmente desprotegida, com as labels de envio tudo grudado nela, beleza? Mas ainda bem que ela tipo chegou sem nenhum dano assim, forte, né? Mas não gostei desse envio da Americanas, não. Eu comprei na Americanas, beleza? E aí o que acontece? Esse vídeo aqui tá sendo gravado através do meu celular, com o áudio do headset, beleza? Tá assim, cru, totalmente cru, beleza? O headset que eu utilizava antes era esse aqui. O Corsair Void RGB 7.1, que tem até um unboxing no canal. Ele já tem uns 4 anos. E ele é muito bom. Se você tem vontade de ter um desse, eu recomendo. Esse aqui é o Astro A10. E aí eu vou colocar agora o pop filtrozinho que eu sempre utilizo no meu headset, beleza? Esse filtrozinho evita aquele som de P, B, T, essas coisas assim que saem tipo muito marcado, entendeu? Ele dá uma melhoradinha assim. O que mais que eu posso falar? Bom, esse headset aqui, ele é voltado pro público mobile, beleza? Ou seja, para celular, mas também para quem quer jogar no console, por exemplo, PlayStation 4, Xbox e agora também o Nintendo Switch, beleza? Esse aqui é a edição especial do jogo Zelda Breath of the Wild, que saiu para Nintendo Wii U e para Nintendo Switch, né? E o que acontece? No Switch, diferentemente dos outros consoles, ele não tem suporte a voz nativo nele, sabe? Então tu precisa utilizar o celular com o aplicativo da Nintendo pra chat e ouvir o jogo no Nintendo Switch, entendeu? Então o que acontece? Essa edição aqui do Zelda, o Astro A10 edição do Zelda, é o único modelo que vem com um adaptador, que eu vou estar colocando imagens aí pra vocês, que onde uma entrada tu vai colocar no teu celular e a outra tu vai colocar no Nintendo Switch pra te ficar ouvindo o jogo, entendeu? Porque antes ou tu ia escolher ouvir o jogo ou ouvir o chat do pessoal, entendeu? E aí não ficava muito legal. E aí eu ainda não testei essa funcionalidade, né, de como seria os dois integrados, porque eu não uso Switch online, beleza? Eu não jogo online no Switch, eu jogo offline. Porque eu não vejo muita vantagem ainda pra ter o Switch online, beleza? Minha internet não é tão boa e ultimamente tenho tentado fazer também lives e tem caído direto, então não tem vantagem pra mim no momento, entendeu? Se você quiser utilizar esse headset no computador, ele vem com uma entrada P3. Uma entrada não, uma saída P3, né? O conector P3. Que é esse conector aqui com 3 tracinhos. E o que acontece? No computador normal, geralmente, ele tem as saídas de som separadas. Ou seja, uma entrada pro headset e uma entrada pro microfone. No computador, né? Tipo, aquela entradinha verde e a rosinha. E aí você não vai conseguir utilizar esse headset com o microfone no computador, beleza? Só pra ouvir. Só vai conseguir utilizar ele pra ouvir. Então, tu precisa comprar um adaptador de P3 pra duas saídas P2, sendo uma pra áudio e outra pro microfone. Bom, o som desse microfone aqui, do microfone já do headset, é, tipo, outro nível, beleza? Totalmente diferente, totalmente superior a esse aqui, por exemplo, desse Corsair aqui. Ele te dá uma ambientação muito louca dentro do jogo, dentro até do vídeo, tipo, eu tava assistindo a live do Loop Infinito, com certeza vocês devem conhecer, e os caras estavam conversando lá no vídeo e tal, e parecia que eu tava na sala junto com eles, entendeu? Porque eu consegui ter a noção de profundidade do ambiente, e isso é muito louco, é bem diferente isso pra mim. Esse aqui é o segundo headset bom que eu compro, entendeu? E tipo assim, ele não foi tão caro, comparado assim com outros preços, tipo o Astro A40 ou A50, que é exorbitante o valor, né? E aí eu peguei esse aqui pra testar e eu pensava que esse adaptador que vinha era uma pra
áudio e outro é pro microfone, entendeu? E não é o que ocorreu. Então eu vou ter que comprar um adaptador para utilizar o microfone desse headset também no PC. E eu achei, tipo, muito massa, esse microfone aqui, como vocês estão podendo ouvir, tipo, tá tudo sendo gravado através do meu celular com o áudio desse headset aqui, beleza? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe o like, comentem. Se tiverem alguma dúvida, deixem aí nos comentários. Que assim que eu puder, eu vou estar respondendo, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E é isso. Valeu, falou, fui!